transportar várias lentes nunca foi tão fácil. Hoje, sem precisar usar uma bolsa de câmera de transporte, a sua vida vai ficar muito mais fácil, com o suporte Flipper de adaptação dupla da Conlight. Hoje na loja temos tanto para Canon, Nikon e Sony. Na lateral do adaptador existe uma alavanca que facilita a troca rápida de lentes entre o suporte da câmera e o suporte do Flipper. O suporte Flipper duplo é usinado em alumínio, com uma fivela de aço durável que trava e suporta lentes com peso de até 20 kg. Com a lente travada no suporte Flipper, agora você pode transportá-lo confortavelmente com a alça de ombro de algodão que vem inclusa no produto. E agora eu vou te passar algumas características importantes. Quando falamos de Canon, ele suporta lentes com montagem EF e EFS. Quando falamos de Sony, ele suporta lentes com montagem E-mount. E quando queremos falar de Nikon, ele suporta lentes de montagem F-mount. Curtiu o produto? O link está na descrição e corre que são poucas peças. Compartilhe com seus amigos, curta esse vídeo e se inscreva no nosso canal.